E se eu te falar que lançaram um acessório novo ultra quebrado? Não vai ser nenhuma novidade, né? Porque já tivemos muitas armas quebradas durante toda a história do Warzone desde 2020. Mas hoje, dia 13 de março, no desafio semanal, a gente liberou o novo kit Jack Black Saw. Simplesmente ele pega a Hogar 556, coloca ela com tiro duplo, sim, cada tiro sai duas balas, e você vai ter uma arma de muito dano para média e curta distância. Você precisa fazer qualquer desses desafios que estão aqui. Eu resolvi fazer nos zombies para dar uma relaxada, então eu desbloqueei quase tudo por aqui. E você vai ter acesso a esta belezinha aqui, chamada Kit Black Saw, onde você vai conseguir utilizar a Hogar. Então eu pensei, por que não montar essa arma como um sniper suporte? E foi isso que eu fiz na primeira partida que eu utilizei essa belezinha aqui. Eu não acreditei como essa arma é insana. Ela matou todo mundo que estava perto de SMG e todo mundo que estava de média distância. Eu não perdi nenhum X1 com essa arma aqui, e por isso que eu tô até parando pra pensar qual o TTK dessa arma. Não sei ainda. Eu sei que todos foram dizimados por essa belezinha aqui. A Hogar 556, quando você utiliza esse kit Black Saw, você vai bloquear o cano, boca e acoplamento. Então, nos resta trabalhar com outros acessórios. Sim, também o carregador é bloqueado. Então, o que é que eu fiz? Coloquei o Laser Razor Hawk para tentar utilizar ela no modo de postura tática. Tirei a coronha, coloquei uma empunhadura para te ajudar um pouco no controle do recuo, mas não ficar tão horroroso o controle do recuo. Sem coronha, Razor Hawk e a munição de alta granulidade. Já que essa arma ia trabalhar de média para curta distância, eu coloquei ela para dar um pouquinho mais de alcance de dano efetivo, batendo 28 metros. Não sei qual é o TTK dela, mas eu sei que eu vou ter o dano máximo dela até 30 metros, o que faz uma boa abrangência do nosso sniper suporte, que vai ser a Hogar 556. Então tá aqui, eu utilizei esta arma aqui desta forma aqui, de lado. Todo mundo que eu entrava de frente era desse jeito aqui. Meus amigos, eu não sei explicar, mas o feeling é bom e você não perde nenhum X1. E ela tem uma habilidade relativamente boa, o que é uma boa opção para você casar ela com sniper suporte. Você vai conseguir cobrir o seu range máximo 30, 40 metros com essa arma aqui, e ela vai te dar uma boa mobilidade, como você pode ver. E você vai ver na partida que todas as batalhas foram insanas. Jack Black Saw da Hogar 556. Comenta aqui embaixo se eles não cansam de lançar acessórios quebrados para o Warzone, principalmente agora para o Warzone 3. Antes que me perguntem, tá aqui a classe da MCPR, que eu dei essas balinhas insanas, com o carregador de 5 projéteis, explosiva, Coriolis, Omix 456, silenciador grande do MW3. Então, não resta nos esperar, vamos ver qual foi o desempenho da Hogar com o kit Jack Black Saw. Prioridade disponível. Olha a localização do alvo no seu mapa. O gás tá chegando rápido. Mete o pé daí, pra ontem. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Fogo liberado em todos os alvos.
Voltando para a base. Gás chegando. Marcando nova zona segura. Lambo 3-1 na estação. Ataque a caminho. Se aproximando. Está chegando. Avança para a zona segura. Entrega de armamento aliada a caminho. Inimigo caçando você. Cuidado! Você tá perdendo o terreno. Agiliza!
gás tá perto de você. Zona segura realocada. Está por perto, realocando a zona segura. O gás está chegando. Avança para a zona segura.